Então, galera, deixa eu aqui falar pra vocês sobre uma coisa que tava me incomodando muito, no caso aqui na minha Phase é 250, que era uma pancada aqui na frente da moto, certo? Eu creio que isso aqui pode estar acontecendo com vocês também. Em todas as regiões do nosso Brasil tem muitos buracos aí, tanto em capitais como regiões metropolitanas. E aí o seguinte, tava batendo muito aqui na frente. Eu cheguei a trocar o óleo das canelas, certo? E tava tudo ok. Troquei o óleo das canelas, continua a mesma batedeira. E aí eu levei no mecânico amigo meu. E o que aconteceu? Ele examinou, disse que estava tudo ok. Anteriormente eu tinha trocado chamada caixa de direção e continuou da mesma forma. Então, ele descobriu o problema e o que era? Justamente os rolamentos, os dois rolamentos aqui do eixo dianteiro, e resolveu o problema. Então, se você tiver aí com o mesmo problema e não encontrou ainda a solução, você pode fazer essa tentativa. Eu tinha visto um vídeo também que falava sobre uma arruela que tinha aqui nessa parte aqui do copo, e que essa arruela ficava frouxa devido ao retentor aqui não ser pressionado até o final. Aí eu não sei porque eu não sou mecânico, mas aí deve mudar, né? De moto para moto, não sei se essa aqui tem o mesmo sistema. Mas é isso aí, galera. Valeu, espero que eu tenha ajudado aí.